Noventa e três. noventa e três. noventa e três. Oração subordinada com si. Frases secundárias com se. Frases secundárias com se. Eu não sei se ele me ama. Não so só se me ama. Não so só se me ama. Eu não sei se ele volta. Não so só se retorna. Não so só se retorna. Eu não sei se ele me telefona. Não so só se me telefona. Non so se mi telefona. Será che ele mi ama? Chissà se mi ama. Chissà se mi ama. Será che ele volta? Chissà se ritorna. Chissà se ritorna. Será che ele mi telefona? Chissà se mi telefona. Quizás se mi telefona. Eu me pergunto se ele pensa em mim. Mi chiedo se mi pensi. Me chiedo se mi pensi. Eu me pergunto se ele tem outra. Me chiedo se abbia un'altra. Me chiedo se abbia un'altra. Eu me pergunto se ele está mentindo. Mi chiedo se menta. Mi chiedo se menta. Será que ele pensa em mim? Chissà se me pensa. Chissà se me pensa. Será que ele tem outra? Chissà se há un'altra Chissà se ha unaltra Será que ele diz a verdade? Chissà se dice la verità. Chissà se dice la verità. Eu duvido se ele realmente gosta di me. Dubito che mi voglia veramente bene. Dubito che mi voglia veramente bene. Eu duvido che ele mi escreva. Dubito che mi scriva. Dubito che mi scriva. Eu duvido que ele se case comigo. Dubito que, me sposi. Dubito que me sposi. Será que ele realmente gosta de mim? Chissà se me ama veramente. Chissà se me ama veramente. Será que ele vai me escrever? Chissà se me scrive. Chissà se me escreve. Será que ele vai se casar comigo? Quissá se me esposa. Quissá se me esposa.